Olá, amante da natureza! O ano passou tão rápido e já estamos quase no Natal. E nesse dia tão especial, quero desejar um monte de coisas boas para você. Aproveita agora para dar um curtir aqui embaixo, se inscrever aqui no meu canal e compartilhar esse vídeo com seus amigos. E clica no sininho embaixo do vídeo para receber uma notificação cada vez que eu postar um vídeo novo. Siga meu Insta, nofigueiredum, para ver fotos e vídeos que não aparecem aqui. Natal é época de festas, de encontrar amigos, pessoas queridas, familiares, tempo de celebrar. E eu quero celebrar com você que segue meu canal, curte, comenta e compartilha meus vídeos e posts. Quero te agradecer por ter estado ao meu lado esse ano, por ter me incentivado a continuar fazendo esse trabalho, que me dá muito prazer e que sinto que faz diferença na vida de muitas pessoas. É bom demais saber que cada vez mais gente está se conectando com as plantas e com a natureza. É bom demais poder cultivar plantas, trocar energia com esses seres tão especiais e tão amorosos. Você já parou para pensar quantas coisas recebemos das plantas? Graças a elas, podemos habitar o planeta Terra. Elas nos fornecem oxigênio, melhoram a qualidade do ar que respiramos, nos fornecem alimentos, medicamentos, vestimentas, materiais de construção, uma infinidade de coisas. E são lindas, coloridas, perfumadas. A simples presença de uma planta no ambiente já muda completamente a energia do lugar. Meu desejo para você nesse Natal e no ano que logo vai começar é que você se conecte cada vez mais com a natureza e permita que ela te cure. E vibre a cada flor que passar pelo seu caminho. Que você sintonize a luz, o amor e a beleza da natureza sempre. Quando você sentir que está fraquejando, que está com medo, olhe uma planta bonita, uma flor bem vistosa e colorida e deixe que a beleza e a energia delas invada sua alma e transmute tudo. Desejo muita luz, amor, paz, saúde, alegrias, felicidade, amizades, prosperidade e abundância de dinheiro e de todas as coisas boas. Que o seu Natal e seu Ano Novo sejam muito abençoados e muito iluminados. Sabia que você pode me seguir no Insta? Procure por nofigueiredum e veja fotos e vídeos que não aparecem aqui. Se você gostou desse vídeo, dá um curtir aqui embaixo, adicione ele aos seus favoritos. Aproveita e se inscreve aqui no meu canal e no meu site para ficar por dentro de todas as novidades. E aqui tem vídeos selecionados exclusivamente para você. Conecte-se com a natureza através de meus vídeos e posts e compartilhe em suas redes sociais. Vamos espalhar o amor à natureza. Eu te agradeço. Te espero no próximo vídeo. Beijo, floridos da Nó.